Volta! Salve, rapaziada! Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. E hoje, nesse belo final de semana, temos mais um episódio do quadro Coleções, rapaziada. E o nosso vídeo é com o João Pedro, lá de Fortaleza, com as suas belas miniaturas da escala 1x18. É top, hein? As miniaturas do João Pedro aí tem nos surpreendidos, né? Uma mais legal que a outra, bacana. E no outro vídeo passado eu tinha até comentado, né, rapaziada? Pô, saudade da galera, às vezes dá uma sumida. É, mas a galera tá de volta aí. Já tivemos vídeo com o Eric. Vamos ter vídeo também com o Carlos Maurício, Só que se der tudo certo e não tiver chovendo esse final de semana, que eu não sei como vai estar, né? Vai ter um encontro aí bacana de veículos só de Opala e Caravans. E aí nós vamos nos deslocar para lá, né? E provavelmente terça-feira vai ter um belo vídeo para vocês aí dos carros antigos, bem legal, num lugar bem bacana de exposição. Se porventura não der para eu ir, aí eu vou soltar na terça-feira o belo vídeo aí do Carlos Maurício, das miniaturas dele, que vai ser bem legal. É isso aí, galera. Fica com Deus e até o próximo vídeo. E fiquem com este vídeo do João Pedro. Abraço! Fui! Muito boa tarde a todos os telespectadores do nosso canal Mundo.com.br e do nosso colega Leandro Maiori aí. Hoje estou apresentando aqui mais uma miniatura na escala 1x18, fabricante Yacht Wing, World Legends, né? Aqui temos um modelo do Duque do Pedro, de 1948, o mesmo do filme Duque. Um homem e seu sonho, né? O nome do filme. Então vamos começar aqui mostrando essa bela miniatura aqui, um clássico dos clássicos ainda, viu? Vamos começando aqui pela parte da frente, os três faróis redondos, né? Com essas belas linhas bem pontudas também. Era um carro bem tecnológico para a época, um design bem mais avançado, né? Esse detalhe aí, né? Temos para-choque cromados, os cromos todos perfeitos, com as grades, né? As lanterninhas das setas também temos aqui. Aqui justamente são as setas do carro. Aqui é farol e aqui é farol, certo? Aqui na frente podemos ver, ó, porta-malas step com pneus de borracha também, né? Maletinhas, essas maletinhas eu acredito que seja de ferramentas pro step. Aqui a lateral dele, um carro bem grande mesmo para a época. Mesmo faixa branca, tipo também da época. Falotinho cromado também. O painel é bem simples, lá do lado do passageiro lá tem bastante espaço para as pernas, né? E aqui do lado do motorista temos os controles do carro, que são bem simples, e o velocímetro. Esse carro não tinha o contagiro não, só o velocímetro ali, o
volantes clássicos muito bem. O câmbio dele, eu acredito que seja em algum dos botões na lateral aí. Se não for, deve ter uma alavanca do outro lado de lá. Ele abre as portas traseiras também. Temos o banco inteiro aqui na parte de trás também. Aqui, na parte de trás, podemos ver as luzes de freio dele, a grade traseira, com para-choque cromado, tudo cromado, o nome do carro, Booker, e abaixo, nessa parte preta, bota a placa do carro. Os escapamentos são com três saídas de cada lado. E aqui atrás vem o motor, motor Boxster, né? 6 cilindros, também a Porsche usava motores Boxster também, mas na época o Duke era pioneiro para fazer esses motores bem compactos. Eles decidiram colocar um motor pequeno carro, bem comprido, e que seja atrás, não na frente, na parte de trás. E aí colocaram esse tipo de motor no carro. Aqui temos mais um símbolozinho, que acredito que seja da marca. Que é o outro lado do carro. Aqui. Como falei, que o câmbio dele deve ter em algum dos botões lá do lado de lá, né? Porque ele não tem a alavancazinha na coluna do volante. E o freio de mão dele, com certeza, deve ser aquele terceiro pedal do lado de lá, depois do freio. Aqui é o tripartite aqui de trás. Ah, o acabamento das portas, né? Tem uma pinturazinha legal, né? Mas é bem simples, mas também por conta dele ser um carro quase terminando nos anos 40 e começando a década de 50, né? Aí as montadoras faziam poucos acabamentos, mas os tecidos estão muito bem feitos e bem coloridos, bem melhores do que os carros mais modernos de hoje, né? Que é tudo no plástico, preto, né? Não tem mais cor nenhuma, né? Aqui ainda dá até pra colocar uma corzinha mais chamativa, né? Este aqui. É isso aí, galerinha. Se você curtiu, deixa bastante like no vídeo. Deixem os comentários aí do que acharam do vídeo. Vamos ajudar o nosso amigo maior aí no canal minhas.com.